Boa noite a todos. É com imensa alegria que a Academia Mineira de Letras, no âmbito do seu programa Universidade Livre, realiza a sessão sobre Maria Julieta Drummond de Andrade. Esta sessão foi sonhada no ano passado, quando o nosso conferencista, querido amigo, fraterno confrade em letras, Edmilson Caminha, aqui esteve fazendo sua brilhantíssima conferência sobre Pedro Nava. Naquela ocasião, comentamos sobre algumas personalidades do mundo literário brasileiro e o nome de Maria Julieta veio logo à tona. Eu disse a Edmilson Caminha, então, quem sabe você não volta a Minas no ano de 2018 para fazer uma conferência dedicada só a Maria Julieta. E Edmilson, como é da sua natureza, generosamente respondeu que viria e cumpriu a sua palavra na noite de hoje. É, generoso, gentil, afável, cordial, empolgado, entusiasmado pela literatura brasileira, Edmilson Caminha é um amigo que esta casa preza muito. Escritor, jornalista, professor de literatura brasileira e de língua portuguesa, nasceu em Fortaleza, no estado do Ceará. Em Teresina, no Piauí, dirigiu a Rádio Educativa e o Departamento de Jornalismo da TV Educativa daquele estado. Por 27 anos, foi consultor legislativo na Câmara dos Deputados, em Brasília. Tem artigos, ensaios e entrevistas publicados em jornais e revistas do Rio, de São Paulo, de BH, de Itabira, de Salvador, de Teresina, Fortaleza e Brasília. São várias as obras de sua autoria, entre elas Palavra de Escritor, Inventário de Crônicas, Vilaça, um noviço na solidão do mosteiro, sobre o querido escritor Antônio Carlos Vilaça, símbolo do PEN Clube do Brasil, sim, de que somos sócios. Lutar com palavras, Drummond, a lição do poeta, Pedro Nava em busca do tempo vivido, Brasil e Cuba, modos de ver, maneiras de sentir, O Monge do Hotel Bela Vista, Raquel de Queiroz, a Senhora do Não Me Deixes, Em Louvor a Drummond, Cadeira 24, dos Rios do Pará aos Verdes Mares do Ceará, Com a Mala na Cabeça, no PEN Clube do Brasil, A Casa de Vilaça, O Professor Beethoven e o Ladrão, que é uma reunião de crônicas saborosíssimas da autoria de Edmilson Caminha, O Poeta Carlos e Outros Drummonds. É membro da Academia Brasiliense de Letras, da Academia de Letras do Brasil, do Observatório da Língua Portuguesa de Lisboa. É sócio-correspondente em Brasília da Academia Cearense de Letras e da Academia Cearense de Língua Portuguesa. Sócio da ANE, Associação Nacional de Escritores, e da Associação de Bibliófilos do Brasil. Em 2006, recebeu da Prefeitura Municipal de Itabira o título de Itabirano do Coração, em 2012, o título de Cidadão Honorário de Itabira, e em 2017, a Medalha Carlos Drummond de Andrade, concedida pela Câmara Municipal daquele município, terra natal de Carlos Drummond de Andrade. Eu aproveito o ensejo e peço licença respeitosamente a Edmilson Caminha para também divulgar que amanhã faremos aqui às 19h30 uma sessão sobre a obra crítica e literária do escritor Fábio Lucas, para a qual contamos com a presença de todos. E, ao longo deste mês, faremos também outras sessões que eu espero mereçam um amplo interesse. Né? Essa casa segue fiel à sua missão, que é a de promover a língua portuguesa e a literatura. E o nosso ano acadêmico será encerrado no dia 13 de dezembro. Nós teremos, no dia 11 de dezembro, a posse do professor Jacinto Lins Brandão na cadeira de número 25, desta casa. Jacinto Lins Brandão é professor da Universidade Federal de Minas Gerais de Língua e Literatura Grega e, recentemente, foi um dos finalistas do Jabuti pela tradução que realizou do poema épico Gilgamesh. Ele traduziu direto do acádio para o português esse poema importantíssimo, que é um dos mais antigos de que se tem notícia. Ele tomará posse aqui no dia 11 e, no dia 13 de dezembro, faremos o encerramento do ano acadêmico com a conferência do cônsul-geral de Portugal em Belo Horizonte, Rui Nuno de Oliveira, que
que falará sobre a língua portuguesa como instrumento de diplomacia cultural no âmbito da CPLP, a Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. Então, assim, encerraremos o ano acadêmico. Eu agradeço sempre a presença de todos e peço já aplausos de boas-vindas a Edmilson Caminha, que agora tem a palavra. Muito obrigado, boa noite. Me sinto homenageado pela presença de amigos que me cercam de carinho, de afeto, nesta noite em que eu volto à Academia Mineira de Letras. E eu dizia há pouco à Flávia e a Rogério que eu não me sinto aqui na Academia um estranho. Eu diria até não me sinto sequer convidado, porque eu me sinto tão à vontade nesta casa, me sinto tão bem pela maneira cordial, afetuosa, acolhedora com que sempre fui recebido por amigos fraternos como Flávia e Rogério. E venho de Brasília a Belo Horizonte como um gesto de reconhecimento e de homenagem à Academia Mineira de Letras, que, sem favor nenhum, é hoje uma das academias mais atuantes do Brasil. Nós acabamos de ver, pelos próximos eventos anunciados por Rogério, como a Academia de Letras trabalha, e trabalha muito, e com muitas dificuldades, só quem faz esse tipo de empreendimento cultural, tem ideia do que seja, trabalha em favor da cultura, da literatura, do saber. Eu costumo dizer que sobre todas as academias literárias pesa uma hipoteca cultural. A academia ela não pode ser algo em que apenas os membros se reúnem em momentos solenes. Não, não. A academia ela tem de ser um centro gerador de cultura, tem de ser um centro difusor do saber. E a Academia Mineira de Letras faz isso brilhantemente. Eu faço questão de dar este testemunho e render minha homenagem àqueles que fazem esta academia e que desempenham um trabalho tão importante que nos faz devedores. Eu acho que todos nós temos de ter esse sentimento da gratidão pelo que instituições como a Academia Mineira de Letras fazem pela cultura do Brasil. E Rogério lembrou muito bem, o ano passado, quando aqui estive para prestar uma homenagem que muito me honrou e muito me emocionou ao nosso grande, imenso mineiro Pedro Nava, Rogério já adiantou, disse: Caminha, quem sabe se no próximo ano você não poderia voltar para falar sobre Maria Julieta. Então, esta ideia partiu da Academia. Eu fico muito feliz por isso, porque é o reconhecimento que se deve a uma mulher admirável, a uma escritora brilhante, que foi Maria Julieta Drummond de Andrade. A Maria Julieta, neste ano de 2018, Maria Julieta faria 90 anos. Portanto, poderia estar viva, sem nenhum exagero. Ela que morreu tão jovem, Maria Julieta morreu com 60 anos incompletos, ela não chegou a fazer os 60 anos, e deixou uma obra de altíssima qualidade literária. Portanto, a homenagem que se presta hoje, que a Academia Mineira de Letras presta a Maria Julieta Drummond de Andrade, é mais do que merecida, é mais do que justa, pela grande intelectual, pela grande mulher que ela foi. Maria Julieta nasceu nesta cidade de Belo Horizonte em 1928 e morreu em 1987, no dia 5 de agosto de 87, vítima de um câncer contra o qual ela lutou bravamente. Eu me lembro em uma das cartas que recebi do Drummond, a Maria Julieta já muito doente e o Drummond arrasado com a situação da filha. Ele dizia: minha filha está lutando como uma leoa. Eu achei bonita esta expressão do Drummond, está lutando como uma leoa. E a morte de Maria Julieta, todos nós sabemos, significou o fim do Drummond, porque 12 dias depois, Carlos Drummond de Andrade também partia. O Drummond ele não resistiu à ausência de Maria Julieta, ele desistiu de viver.
Né? Há o Pedro Augusto, que é o filho mais novo de Maria Julieta, e meu grande amigo, Pedro, dizia que, com a morte de Maria Julieta, a primeira coisa que Drummond fez foi deixar de tomar os remédios que tomava para o coração, ele que havia tido um infarto sério e que tomava aquela medicação diária. Então, ele disse, a primeira coisa que o Carlos fez foi deixar de tomar os remédios, como se dissesse, não me interessa mais viver. E aí sobreveio um segundo infarto, muito sério, ele foi internado, e o Pedro, até num depoimento assim, de muita intimidade da família, ele dizia, o Carlos é acamado, sedado, ele tentava arrancar os tubos de respiração e teve de ser imobilizado por isso. Então, se percebe claramente que Drummond não queria viver. Ele dizia, não há mais sentido. Quando ele voltou do enterro de Maria Julieta, no Rio de Janeiro, ele escreveu no diário. Ele pôs, hoje, algo como, hoje partiu a pessoa que mais amei na vida. E pôs, fim. E não escreveu mais nada. Né? O último registro do diário foi sobre a morte de Maria Julieta, que era a filha amada, praticamente filha única, porque Dolores e Carlos Drummond de Andrade geraram um filho chamado Carlos Flávio, que viveu apenas 6 horas. Então, foi uma criança que nasceu com graves problemas de saúde e em 6 horas faleceu. Então, Maria Julieta foi praticamente filha única, né? era a paixão daquele casal, né? Eles eram realmente apaixonados por Maria Julieta. Eu escrevi um texto sobre Maria Julieta, a que eu dei o título de Maria Julieta, filha de peixe, né? Aludindo àquela uma expressão que se usa tanto no meu Ceará, de dizer filho de peixe, peixinho é. Né? Então, Maria Julieta, filha de peixe, foi esse texto que eu escrevi sobre ela, em que eu começo dizendo, um dos pesos carregados por escritores, músicos, atores e artistas plásticos é o talento que herdam de pais famosos, com quem são, às vezes, indevida e maldosamente comparados. Assim acontece com Luiz Fernando Veríssimo, cujo sobrenome vem do romancista Érico, Bibi Ferreira, tão boa em cena quanto o pai Procópio, Maria Rita, herdeira do talento e do timbre vocal da mãe Elisa Regina, e Maria Julieta Drummond de Andrade, que recebeu de Carlos não o gênio poético, mas a igualmente luminosa vocação para a crônica. Esta não sentiu o problema que alguns não conseguem administrar, como afirmou em texto por ocasião dos 75 anos de Drummond. Em 1977, Drummond fez 75 anos, e a revista Veja pediu a Maria Julieta um texto, um testemunho sobre o pai. Eles disseram, olha, gostaríamos que você escrevesse sobre como se sente como filha de Carlos Drummond de Andrade. E ela escreveu um belíssimo texto, que nós leremos um pouco mais à frente, em que ela diz que nunca foi problema ser filha de Drummond. Ela diz, meu pai era um homem como outro qualquer. Nunca eu senti o peso de ser filha de uma estrela literária com a grandeza, com o brilho de Carlos Drummond de Andrade. Então, a Maria Julieta, ela sempre, digamos, administrou isso de uma maneira muito tranquila. Ela disse, papai era meu pai apenas, né? Ela não teve esse tipo de problema, mas os netos, sim. O Pedro Augusto, que é o neto mais novo, Maria Julieta e o marido Manolo, né, o argentino, Manuel Grania Echeverri, grande poeta argentino, grande intelectual, geraram 3 filhos. Carlos Manuel, que faleceu há pouco, em Buenos Aires, Luiz Maurício, que é professor de matemática da UFRJ, imagine um neto de Drummond, professor de matemática, né? É matemático. E Pedro Augusto, este herdou a vocação artística, né? Porque ele é cenógrafo, é desenhista, é pintor, né? Então, o Pedro Augusto é o artista da família. E o Pedro me contou uma história muito,
muito interessante. Ele, durante alguns anos, morou em Ouro Preto. E começou a namorar uma jovem e, logo nos primeiros contatos, ela disse para ele, disse, meu avô é poeta, ele tem livros publicados. E aí o Pedro Augusto disse, o meu também. Por coincidência, meu avô é poeta. E pronto, encerrou o assunto. Semanas depois, ela vai ao apartamento do Pedro e vê uma estante com todas as obras, todos os livros de Carlos Drummond de Andrade. E aí ela chega para ele e diz assim, Pedro, você gosta muito do Drummond, né? Você tem aqui, eu estou vendo todos os livros do Drummond. Aí ele disse, sim, ele é meu avô. Ela ficou furiosa, o Pedro disse que ela batia nele e dizia, como você não me disse que é neto de Carlos Drummond de Andrade? Ele disse, eu disse para você que meu avô é poeta, mas não é um poeta qualquer, é Drummond, você é neto de Drummond. Ela ficou indignada pelo fato de ele não ter revelado a condição, né, honrosa de neto, né, do grande poeta, do sentimento do mundo, de A Rosa do Povo, etc. Com apenas 17 anos de idade, Maria Julieta escreveu A Busca, publicada pela José Olímpio em 1946. Novela que surpreende pela riqueza humana e pela boa realização literária. Pessoal, isso é impressionante. Maria Julieta, com 17 anos de idade, ela escreveu uma história, uma ficção, que é espantosa pela riqueza humana, pela experiência de vida que há no que ela escreveu, com 17 anos. Pessoal, 17 anos é uma pós-adolescente, é uma pessoa que há pouco deixou, eu diria quase que praticamente a infância. Então, eu, uma certa vez, conversando com Maria Julieta, eu falei para ela, eu disse, Maria Julieta, quando eu chegar aos 60 anos de idade, ainda assim eu não terei condições de escrever uma novela tão rica, com tanta força humana, com tanta substância, quanto você escreveu A Busca, com 17 anos de idade apenas. Então, a Maria Julieta foi precoce. Os amigos de Drummond, Manuel Bandeira, Aníbal Machado, ficaram espantados. Disseram, Carlos, a sua filha, essa menina escreveu uma história que impressiona, né? Não só pela riqueza, experiência de vida, mas pela qualidade literária. É algo que, bem escrito. E aquela menina só tinha 17 anos. Né? Isso me impressiona. Em 1977, Maria Julieta tornou-se cronista do jornal O Globo, colaboração que se estendeu por 10 anos até quase a morte pelo câncer a que resistiu durante todo esse tempo. Das centenas de crônicas que assinou, resultaram os livros Um Buquê de Alcachofras, publicado em 1980, O Valor da Vida, 1982, e Gatos e Pombos, 1986. Maria Julieta era apaixonada por animais, né? Gatos em especial, e os pombos, ela adorava também, porque os pombos pousavam no parapeito da janela do apartamento dela. Então, ela tem um livro que são as crônicas que ela escreveu sobre os animais, sobre cães, gatos, pombos, pássaros. É um belo livro, por sinal, uma edição muito bonita, capa dura, com belas ilustrações. É um belo livro de Maria Julieta. A partir de então, passou Maria Julieta pelo esquecimento em que, disse Manuel Bandeira, os autores defuntos temporariamente repousam como se em hibernação, para só há pouco reviver na excelente coleção Melhores Crônicas da Editora Global. O professor Marcos Pache fez a seleção e o bom prefácio, honesto ao ponto de não esquecer páginas de menor relevância na obra da autora. Sempre me pareceu injusto o silêncio a que a cronista fora condenada, como tantas vezes comentei com seus filhos e meus grandes amigos, Carlos Manuel, Luiz Maurício e Pedro Augusto. A ela própria, eu disse que a considerava tão boa prosadora quanto o pai, ao que me confidenciou, pois vou dizer-lhe uma coisa que nunca contei a ninguém. Quando adoeci e não pude mandar para o Globo minhas crônicas semanais, meu pai as escreveu e encaminhou ao jornal. Quando doente era ele,
fiz a mesma coisa para que o Jornal do Brasil não deixasse de publicá-lo 3 vezes por semana. Acho que editores e leitores de um e de outro não perceberam a diferença, pois nunca houve reclamação. Interessante. Então, a Maria Julieta fez esta confidência. Se eu escrevia, quando o papai adoecia, eu escrevia as crônicas dele e mandava para o Jornal do Brasil como se ele houvesse escrito. E a recíproca. Quando eu adoeci, estive hospitalizada, papai escrevia minhas crônicas e mandava para o jornal O Globo. Então, isso prova, eu acho, a qualidade literária que era comum a pai e filha, né? A ponto de ninguém perceber, né? este pequeno segredo, né? que os dois mantiveram durante algum tempo. Além da boa obra, a cultura brasileira deve à cronista o valioso trabalho que exerceu como diretora de 1976 a 1983, da hoje Fundação Centro de Estudos Brasileiros, mantida por nossa embaixada em Buenos Aires. A instituição oferece cursos de português e forma professores para o ensino da língua, a par de uma programação que leva aos argentinos o que há de melhor na música e no cinema brasileiros. Entre os quase 20 mil volumes da Biblioteca Guimarães Rosa, inclui-se meu livrinho Lutar com Palavras, de 2001, onde se lê. Em Itabira, converso com Pedro Augusto sobre um encontro que não houve, o de Drummond com Jorge Luis Borges. Não houve, mas poderia ter havido, ao tempo em que Maria Julieta dirigia em Buenos Aires o Centro de Estudos Brasileiros. Lá, Borges foi recebido para 2 conferências, quando poderia ter estado com um colega brasileiro. Que se diriam 2 dos maiores e mais ilustres nomes da poesia mundial neste século? Interessante, eu sempre imaginei, eu disse, olha, houve tudo para que Drummond e Borges tivessem se conhecido, tivessem estado juntos no Centro de Estudos Brasileiros, dirigido por Maria Julieta, e nunca aconteceu esse encontro. E eu fico imaginando o que teriam conversado Drummond e Borges, né? Qual teria sido o tema da conversa deles, né? É apenas uma atualização, que é uma atualização, eu diria, melancólica, sobre o que eu acabei de ler. Este Centro de Estudos Brasileiros já não existe, foi fechado em Buenos Aires. É uma pena. Por contenção de despesas, a Embaixada do Brasil fechou o Centro de Estudos Brasileiros. O Centro de Estudos, Rogério, era a presença cultural do Brasil em Buenos Aires. Eles promoviam, primeiro, tinham cursos de formação de professores de português em Buenos Aires. Eles promoviam saraus musicais, levaram Vinícius de Moraes para se apresentar lá. Era uma maravilha. E a Maria Julieta se dedicava àquilo com uma paixão linda. Aquilo, para ela, era a razão de viver dela. Hoje, infelizmente, o Centro de Estudos Brasileiros já não existe. Não tenho a menor ideia do que se fez da biblioteca do centro, a que foi dado o nome de Guimarães Rosa. Eram 20 mil volumes, era uma biblioteca maravilhosa. O argentino que quisesse conhecer literatura brasileira tinha aberta aquela biblioteca. Nada disso existe hoje, o que é lamentável. Se não nos proporcionou uma conversa que entraria para a história, Drummond e Borges, a Maria Julieta, sou particularmente grato por me fazer amigo de Manuel Grania Echeverri, nosso Manolo, brilhante poeta e intelectual argentino, e dos 3 filhos que tiveram, presenças humanas sem as quais, para mim, o mundo seria menor e a vida menos bela. Maria Julieta, como eu disse, foi casada com este argentino, um grande poeta, grande tradutor, intelectual ilustre da Argentina, e que faleceu em 2015, há 3 anos, há 6 meses de completar 100 anos. Imagine, o Manolo viveu quase um século e chegou ao fim da vida na plenitude da lucidez, lendo, escrevendo. Era uma figura luminosa. Eu era absolutamente encantado por Manolo. E ele me contava, com muita graça, como conhecer a Maria Julieta. A Maria Julieta e Drummond moravam no Rio, como todos nós sabemos, e houve um evento na Embaixada da Argentina, no Rio de Janeiro. Ficava ali na Praia de Botafogo.
E Drummond foi convidado e não pôde ir. E pediu a Maria Julieta que o representasse. Então, Maria Julieta foi a um coquetel lá. E lá conheceu um advogado argentino, mais velho do que ela, uns 20 e poucos anos mais velho do que ela, que se encantou por Maria Julieta. Era solteiro e ficou absolutamente fascinado pela inteligência, pelo charme de Maria Julieta. E Manolo dizia o seguinte, eu acho que conquistei o Drummond porque os candidatos a genro, em geral, querem que o futuro sogro saiba das suas virtudes, das suas qualidades. Eu fiz uma carta para Drummond contando todos os meus defeitos e acho que a minha honestidade conquistou o Drummond. Acho que ele gostou da honestidade com que eu pus na carta todos os meus defeitos. As qualidades não estavam lá, os defeitos todos estavam. Então, acho que o Drummond gostou disso. É tanto que concedeu a mão da filha para o nosso querido e saudoso Manolo. Como eu falei há pouco, em 1977, a revista Veja pediu a Maria Julieta um testemunho sobre o pai, e ela escreveu uma belíssima crônica. É uma crônica cheia de afeto, de amor, de uma doce admiração pelo pai, né? Aquele sentimento de carinho e, ao mesmo tempo, de respeito pelo pai que foi Drummond. Esta crônica se chama Meu Pai, e é exatamente o que eu terei agora o prazer de partilhar com vocês. Então, escreveu Maria Julieta. Hesitei antes de me decidir a escrever estas linhas sobre meu pai. Não sendo crítica literária, nem tendo suficiente isenção para examinar-lhe a obra, e conhecendo seu jeito esquivo e reservado, temi que ele pudesse julgar uma espécie de traição eu aceitar uma incumbência assim. Depois refleti, se há poucos meses ele publicou, sem consultar-me, meu diário de garota, e, ao contrário do que receou, me deu com isso uma emoção delicadíssima, por que haveria de se aborrecer agora, se eu me pusesse a lembrar episódios antigos? Só espero que ele sinta, lendo este depoimento, a mesma alegria que estou tendo ao evocar cenas quase perdidas. Muita gente há de imaginar que ser filha de poeta deve ser um destino glorioso. Outros, que o fardo será pesado. Para mim, sempre foi natural ter o pai que tenho. Lá em casa, como em qualquer outra, havia problemas, mas a lembrança fundamental que conservo é a de um clima especial, sério e chaplinesco há um tempo. Tudo começou cedíssimo. Ao completar um ano, e sei disso através do minucioso livro de bebê que guardo comigo e no qual papai e mamãe anotavam com letra caprichada os mínimos episódios de então, ganhei deles uma vitrola manual, presente fora de propósito para minha idade e para os recursos modestos da família. Meu deslumbramento não foi menor que a surpresa dos convidados. Quando tinha 6 anos, fomos para o Rio, de Belo Horizonte, para o Rio de Janeiro. As crianças da vila em que morávamos, alertadas pelos pais que desconfiavam dos vizinhos provincianos, se negaram a conversar comigo. Ao notar meu desconcerto, papai saiu e me trouxe o velocípede mais bonito que encontrou. Vencidos, os meninos perguntaram se era meu aniversário. A partir daí, fui aceita por todos, mas fiquei pensando, os garotos cariocas só recebiam presentes em dias de festa? Comecei a perceber que nossa maneira de ser era mais lírica. Também as brincadeiras e passeios não se pareciam com os dos outros. Domingo, depois do almoço, papai e eu saíamos para rumos inesperados. Às vezes íamos ao cemitério São João Batista e passávamos horas percorrendo as ruínas brancas, lendo as inscrições dos túmulos e comparando os carneiros floridos. Outras, subíamos o morro e caminhávamos pelas favelas do bairro. Também íamos ao circo. Morte, miséria, palhaços. Tudo era igualmente natural. Eu acho muito interessante isso. Drummond e Maria Julieta iam passear no cemitério, né? Iam
percorrer aquelas vielas entre os túmulos, né? É muito curioso isso, e eu acho importante, porque eu tenho a impressão de que, desde cedo, Maria Julieta teve uma visão serena com relação à morte. Ela sempre encarou a morte como algo absolutamente natural, né? e que representa a consumação, né? da nossa passagem pela terra. Então, Drummond ia ao cemitério São João Batista e ia às favelas. Imagine, Rogério, como o Rio de Janeiro mudou de lá para cá, né? Porque hoje é impensável, né, que um pai leve a filha para passear pela favela. E isso eu acho muito importante também, o fato de Drummond querer mostrar a Maria Julieta que aquela também era a realidade do Rio de Janeiro. As pessoas mais pobres, que viviam de maneira mais modesta, né? Ou seja, é para que ela não se sentisse prisioneira de uma bolha, né? Em que viveria em condições de conforto, de bem-estar, estudando em um bom colégio, ganhando presentes. Então, eu acho que Drummond, muito discretamente e muito sabiamente, ele dava essas lições de vida a Maria Julieta, né? Vamos ao cemitério, porque a morte não é algo assustador e mau, como as pessoas pensam. Vamos passear na favela para você ver que nem todo mundo tem a condição que nós temos. Ele não dizia isso, mas deixava implícito, né? Deixava subentendido, né? Eu acho que eram sábias lições que o pai dava à jovem filha. Continua ela. Também criávamos palavras num código impenetrável para os de fora. Quando os frios do restaurante alemão eram excepcionalmente gostosos, ou estávamos felizes, só um termo era capaz de exprimir a sensação de prazer. Otimamente riguante-me bonte. Então, quando eles provavam no restaurante um prato de frios, de salame, de presunto, aí o Drummond dizia, isto está otimamente riguante-me bonte. Então, eles tinham essas brincadeiras com palavras. O que mostra também a habilidade com que Drummond já incutia na filha esse sentimento do ludismo com as palavras. As palavras também servem para brincar, né? As palavras também são instrumentos de brinquedo para todos nós, não só para as crianças, mas para o adulto também, né? Se estranhávamos alguma coisa, três adjetivos esdrúxulos resumiam admiravelmente a situação. Isso está muito peristáltico, analgésico e parabólico. Né? Então, quando alguma coisa surpreendia, o comentário era esse. Né? Isso está muito peristáltico, analgésico e parabólico. Nos jogos de lá vai uma barquinha e de forca, né? Aquele jogo de você pôr o número de letras de uma palavra, né? Constrói a forca e a pessoa vai tentando descobrir qual a palavra. Então, nos jogos de lá vai uma barquinha e de forca, nosso léxico beirava o delírio. Um dia papai me enforcou com a palavra opoponax, desconhecida para uma menina de 8 anos, mas dona de tal ressonância encantatória que considerei merecida a derrota, né? Opoponax é um gênero de planta, né? Um gênero vegetal. Em compensação, mamãe e ele fracassaram vergonhosamente em minhas mãos e não protestaram, pois tudo era válido naquele tempo. Venci-os com o neologismo olido do jardim, de claro significado, já que para os iniciados só poderia referir-se à praça de Copacabana, onde eu costumava andar de bicicleta. Então, eu acho muito bonito essa relação lúdica da filha com o pai, né? Essas brincadeiras que descontraíam e que quebravam, eu acho, aquele sentimento do respeito muito formal, muito sério da filha para com o pai, né? Eles brincavam como amigos, né? Havia brincadeiras estranhas, de um humor negro que desesperava minha mãe. Durante horas seguidas, papai e eu simulávamos ser mudos ou bobos e andávamos pela casa em silêncio, fazendo gestos desconexos. Só que, às vezes, ele se tornava tão convincente que eu terminava em pranto, implorando-lhe que voltasse à normalidade. Outros jogos eram infinitos, campeonatos de damas e de batalha naval, que entravam pela noite adentro,
e o delicioso concurso dos domingos de chuva, que consistia em ver quem era capaz de bater durante mais tempo uma bolinha de borracha contra o chão sem perder o impulso. Nunca senti a solidão de ser filha única, devido à irmã que papai me inventou, Catarina, igualzinha a mim, da mesma idade, só que pretinha e inteiramente imprevisível. Esta menina, que morava no interior e em quem eu acreditava e não acreditava, e sobre a qual conversávamos longamente, povoou minha infância de amor e ciúme. Interessante, né? Drummond inventou uma irmã para Maria Julieta, era a Catarina, né? Que morava no interior. A melhor parte, porém, eram as histórias que papai lia em voz alta, eu deitada no sofá da sala, onde muitas vezes adormeci. As primeiras foram as do coração, cuore, né? Quando eu não estava ainda alfabetizado. É um famosíssimo livro na época da Maria Julieta criança, era um livro que milhões de crianças no Brasil leram, de um autor italiano chamado Amici. Então era o cuore, o coração. Era algo, eu nunca li esse livro, mas eu tenho a impressão de que era algo mais ou menos assim como Poliana, né? Aquela história, né? Realmente destinada aos leitores crianças e jovens, né? Depois vieram as de Monteiro Lobato, as do Tesouro da Juventude, cujos 18 volumes recebi dele quando tinha 2 anos, e, finalmente, as de uma coleção de contos universais, encadernada em pano verde, que ele próprio, quando criança, ganhara de meu avô. Quase tudo o que conheço em matéria de literatura vem principalmente daí. Olha que belo depoimento, né? O Drummond, a filha, com 2 anos de idade, Drummond deu de presente a ela uma coleção que marcou a minha juventude, era o Tesouro da Juventude. Eram 18 volumes onde você tinha histórias sobre tudo. Você queria saber a história dos egípcios, a história das grandes navegações, a história dos terremotos, tudo havia no Tesouro da Juventude. E o Drummond deu uma coleção do Tesouro da Juventude para Maria Julieta, ela com 2 anos. Claro que ela não iria ler aquele livro já, mas ela passou a ter intimidade com os livros. Livro, para ela, passou a ser algo absolutamente natural, parte do cotidiano, parte do dia a dia dela. Então, isso é muito importante. Eu acho muito bonito essas lições que o Drummond dava, em que ele em vez de verbalizar, não, ele agia e ela que concluísse o que ele queria dizer com aquilo, né? Então, ao dar essa coleção do Tesouro da Juventude, foi como se dissesse: olha, minha filha, os livros fazem parte da vida, né? Desde cedo você tem de aprender a amar os livros, né? A ter interesse pelo mundo fascinante que há nos romances, nas novelas, nas crônicas, nos poemas, etc. Depois, a hora de dormir. Já mocinha, o hábito continuava. Escovava os dentes, punha o pijama e me deitava. Papai deixava o que estava fazendo para levar-me um copo d'água e uma fatia de bolo ou biscoitos Maria. Narrava-me, então, casos, que não eram muitos. O preferido, sem a menor graça, nos fazia dar gargalhadas. Contava a reação do ministro Bismarck, que, ao provar um copinho de cachaça, exclamava deliciado: "Ah, se no Brasil esta é a bebida dos pobres, o que não será a bebida dos ricos?" O início da história podia e devia sempre sofrer modificações e ampliar-se, mas a frase final não admitia variações, nem sequer quanto ao sotaque alemão. Então, o Drummond imitava o sotaque do alemão Bismarck, né? "Ah, se no Brasil esta é a bebida dos pobres, o que não será a bebida dos ricos?" Imagine Drummond dizendo isso para a filha, né? Contando essa anedota para ela. E assim, tudo era sempre igual e sempre diferente. Continuou sendo, através de minha adolescência e depois com meus filhos, que ouviram também as anedotas pantagruélicas, que ainda sei de cor, do gigante Cafas Leão, e brincaram com os mesmos colares feitos de clipes pelo avô. Só que eles gozaram de um privilégio que não tive, de pedir e ser atendidos. "Carlos, faz aquela mágica de tirar os dentes e mostrar para a gente." Muito engraçado, né? Drummond, a partir de uma certa idade, passou a usar
dentadura, né, prótese dentária, então os netos pediam que ele tirasse a dentadura para mostrar a eles. Né, e a Maria Julieta disse, eu não tive essa experiência, porque na época meu pai ainda não usava essas próteses dentárias. Né. Nessa atmosfera lúdica, em que ternura e humor, o possível e o impossível se entrelaçavam, me formei. A meu pai e minha mãe, figura paciente e fundamental em nosso cotidiano, devo essa lição, transmitida sem rigidez nem alarde, de graça e ironia, ceticismo e discrição, disciplina e molecagem, que me ajuda até hoje a enfrentar a vida, sem muita ilusão nem maiores desenganos. Olha que bela crônica, né, que a Maria Julieta escreveu sobre o pai. Né? E eu acho incrível o retrato que ela desenha do pai como um homem comum, né? E uma vida modesta, nada de extraordinário. Drummond ocupava um cargo importante, ele era chefe de gabinete do então ministro da Educação e Saúde, Gustavo Capanema, que era grande amigo dele. Então, Drummond, de 1934 a 1945, foi chefe de gabinete do Gustavo Capanema. Mas a vida dele era absolutamente comum, nada de riqueza, nada de ostentação, não havia carro oficial, não havia nada, era uma família como outra qualquer. Né? Então, eu acho belíssima essa crônica com que Maria Julieta homenageia o pai. E como ela escrevia bem, né? Parece que você está ouvindo a Maria Julieta contar tudo isso, né? Parece que a gente ouve a voz dela aos nossos ouvidos. Então, esta era a cronista Maria Julieta, né? Tão boa quanto o pai, como eu tive a oportunidade e a alegria de dizer. Eu fiz menção à novela A Busca, de Maria Julieta, escrita no verdor dos 17 anos. Né? Novela, como vocês sabem, é um gênero literário, né, que, em termos de extensão, em termos de dimensão, fica entre o conto e o romance. O conto como uma história curta, em que há uma unidade de ação, uma unidade de tempo, uma unidade de lugar, de ambiente, poucos personagens, né, é uma coisa concentrada. No outro extremo, nós temos o romance, que é uma história longa, né, em que várias ações acontecem simultaneamente, são muitos ambientes, muitos personagens, né, então é uma história que se alonga por 300, 400, 500, até mais de 1000 páginas, como Em Busca do Tempo Perdido, de Marcel Proust. Entre esses dois gêneros, em termos de extensão apenas, de tamanho, você tem a novela. Então, a novela é uma história que não é nem tão sintética quanto o conto, nem tão analítica quanto o romance. Ela fica ali no meio. Né? Não tem tão poucos personagens quanto o conto, nem tantos quanto o romance. Então, é mais ou menos um gênero intermediário, né, entre o conto e o romance. E eu escolhi para vocês um capítulo, que é o capítulo 4 da novela A Busca de Maria Julieta, para que vocês percebam a densidade humana que há na história escrita por essa menina. Capítulo 4, ela diz: eu estava sozinha em casa. Pensei que ia ser bom. Sentia uma urgência biológica de solidão. Não se esqueçam, por favor, de que tudo que será lido foi escrito por uma menina de 17 anos de idade. Naquele momento, nenhum ser me era realmente indispensável. E, se pudesse, eu me separaria até de mim mesma. Nós somos, às vezes, tão cacetes que esforço para me aturar. Mas em vão. Éramos imprescindíveis uma à outra, eu e a vida. Como um bicho morto atado às costas. Olha que bela imagem, né? Ela diz, a vida para ela era como um bicho morto amarrado às costas dela. É uma bela imagem literária, né? Agora, todo mundo saíra. Respirei com intensidade. No quintal, além dos canteiros brancos, cor-de-rosa e amarelos, ficavam as árvores. Numa sadia terra vermelha, ao mesmo tempo tão impregnada do nosso jeito de família. Há muitos anos atrás, Célia e eu vínhamos aqui brincar de panelinha. Enrola-se o barro espesso, entre os dedos aquilo vai escorrendo, muito fofo,
Depois dá-se o formato que se quiser, caldeirãozinho, bule, xicrinha, marmita com tampa. É preciso cuidado, porque a massa é frágil e costuma ceder. Junto à nossa bateria de terra, eu cismava, que coisa esplêndida estas minhas mãos. Posso mexê-las e abri-las. Fabricam panelas, apertam, desenham. Querendo, posso até brincar com os dedos. Eles estão dançando, depois se ajoelham na igreja, agora vão descansar. Me dá um nervoso esse anular que não tem forças para viver independente. Deve ser louco pelo mindinho. Depois, Célia picava folhas de azedinha e punha para cozinhar. Um dia roubamos feijão, mas feijoada leva água e os potes se derreteram. Célia achou muita graça. Eu fiquei com saudade dos meus potinhos. A casa, sem ninguém, se alargou e entristeceu. Reparei como era clara. Lá do fundo do quintal, parecia um elefante manso. Né? Bela imagem, né? A casa parecia um elefante manso. Trepei em minha goiabeira. Foi Pedro quem me fez presente dela. Eu quis um pé de limão doce, mas ele teimou. Ou a goiabeira ou nada. Tomei um grande amor pela árvore. Era magrinha, de goiabas verdes e gostosas. Tudo se fixou agora, até as nuvens. Um marimbondo passou zumbindo. O vento nem respirava. Eu ia me libertar. O galo cantou no galinheiro o seu suspiro de saudade. As coisas mortas foram me envolvendo. Eu já não sentia a vida, só a harmoniosa tristeza persistindo. Azul, céu azul claro, eu azul, olho azul, paixão vermelha. De repente, pensei arrebentar de dor. Aquilo se debatia em meu peito, arrancando pedaços. Queria existir, um amor maior do que o mundo, sem princípio nem remissão. Eu estava amando e sofria. Não importa quem ou porquê, a ideia ali se achava e isso era o suficiente. Incontrolável amor que explodia feroz como o primeiro homem. Toda a minha vida estaria marcada por ele. Eu o amaldiçoei e amei, desde aquela manifestação inicial. Perguntei a Célia onde seria o inferno. Ela também não sabia. Disse que era um lugar horrendo e quente e desinteressou-se. Comecei, então, a cavar um buraquinho debaixo da goiabeira. Ele ficaria ali dentro, no fundo, todo retorcido. Naná falara em trevas. Eu estava cheia de tédio e queria me afundar. Na verdade, não conseguia identificar as minhas emoções. Elas simplesmente me dominavam anônimas. Depois, a operação tornou-se mais cruel. Fui dissecando-as com bisturi. O inferno era tão longe que desisti de procurá-lo. Imagino um quarto pavorosamente abafado. Minhas pernas se colaram ao chão. Preciso fugir e não posso. Um grande olho despeja sarcasmo. Súbito, a gargalhada estoura. Eu tinha um medo horrível de ir para a cama. Durante o sono, ele me perseguia mais, solto no calor, aquele estúpido olhar. Naná me espiava com desconfiança. Sua mão em minha testa era muito fria. Eu estaria louca? Deixa de bobagem, menina. Você está é um pouco gripada. Não fica inventando coisa, não. Mas a dúvida insistia. Fininha, vem furando. Eu suava. Se ainda não ficara louca, ela somente bastaria para me endoidecer. Não era o hospício que eu temia, era a inconsciência. A gente se esquece a si mesmo, mas deve ser esplêndido. O espírito sobe numa fumaça, mas não é um descanso? Nada mais me afetará, mas é precisamente o que desejo. As vozes se confundiam. Oh, que a loucura chegasse depressa como um alívio. Tudo isso se fragmenta em minha infância. Eu teria 4, 12, 13 anos nessa época, não sei bem. Meus dias eram sempre executados nesse tom único. Não foi uma sinfonia, mas a trágica preparação para a adolescência. Doeu como um furúnculo. Então, uma alegria quase vegetal. Brotou num instante esta formidável camélia. Desmanchando-se em açúcar, os seres me contemplam amorosamente. Eu era absurda e feliz. Célia, Ulisses, papai, Pedro, Naná, viverei para vocês, queiram-me bem. A religião me estendia os braços. Missas à meia luz, cheiro de incenso. Eu languidamente me embriagava. Nas meditações, a imaginação fingia que era Deus,
e murmurava o que eu gostaria de ouvir. Minha filhinha, você vai conseguir tudo direitinho. Tenha confiança no meu amor. É preciso só esperar com paciência. As formas e os estados da alma logo se gastavam. Minha alegria, o misticismo, iam se tornando cada vez mais débeis. Dessas crises, eu emergia exausta. No ar ficava um resto de perfume, como que as moças deixam ao passar por nós. Pessoal, isso me impressiona, como uma jovem de 17 anos de idade escrevia com essa densidade, com essa profundeza, como ela mergulhava na condição humana, né? Isso é impressionante. Eu tive a oportunidade de dizer isso para Maria Julieta, dizer, olha, você escreveu uma novela que a maioria dos adultos não tem ainda o conhecimento da vida e dos seres e dos homens para poder escrever, né? Mas a maior parte da obra de Maria Julieta é a crônica, né? Então, ela escreveu dezenas, centenas de crônicas para o jornal O Globo, né? Ela, morando em Buenos Aires, escrevia para o Globo do Rio de Janeiro. E são crônicas admiráveis, né? São crônicas de uma qualidade literária e de uma beleza estética muito grande. Eu escolhi uma porque me impressiona como Maria Julieta conseguiu dizer com a mais absoluta precisão o que é o sentimento da angústia, o que é esta coisa demoníaca, muitas vezes apavorante, sufocante, que é a angústia, o ser angustiado. Essa crônica me impressiona por isso. Eu poucas vezes li, mesmo de psicólogos, pessoas que são profissionais da área, uma descrição tão perfeita e tão bela, esteticamente bela, literariamente bela, como a que a Maria Julieta faz nesta crônica chamada A Angústia Domada. Está no livro O Valor da Vida, publicado pela editora Nova Fronteira em 1982. Então diz Maria Julieta: tão lindas as manhãs de junho, delicadamente frias e transparentes, luminosas. Acordo, entretanto, com dificuldade e um travo ácido na garganta. É a garra da angústia, reconheço com desânimo. E dou volta na cama, fecho os olhos, ignoro a beleza, o privilégio desta hora. Quero voltar ao sono e não posso. É uma sensação tão antiga, deve ter nascido comigo, mas não consigo acostumar-me a ela. Como a dor. Quem é que se acostuma com a dor? Ela chega assim, com o primeiro pensamento, antes dele, talvez, pois já está ali, vigilante, quando, ao emergir do poço dos meus sonhos, identifico o mundo ao meu redor. Ou, se não, surge, irrompe, insidiosa, com passos de flanela. Eu adoro essa expressão dela, passos de flanela, né? Quer dizer, como se a angústia fosse se aproximando impressentidamente, silenciosamente, né? Passos de flanela. Perturba meu dia de repente. Ou se não, surge e rompe insidiosa com passos de flanela. Perturba o meu dia de repente, em momentos em que eu já não a esperava, em que havia esquecido até que ela existia, e se instala no meu ser, verme escondido na goiaba. Ah, porque depois de tantos anos ainda não sou capaz de conviver com a minha angústia, de aceitá-la sob os mil disfarces em que se dissimula, sempre igual a si mesma, sempre intolerável, estreitando o peito, impedindo a respiração? Tenho de enfrentá-la. Resolvo, subitamente rebelada. Quero encarar-te, angústia, desmascarar-te, lutar contra ti em plena luz. Odeio os teus métodos ardilosos. Vou destruir-te. Continuo de olhos fechados, os punhos tensos. Choro um pouco, muito, choro até soluçar, mas em silêncio. A angústia não se encolhe, não retrocede. Pelo contrário, cresce, estende seus tentáculos de fel. Talvez me estrangule. Não, hei de pisar-te, monstro de todas as cabeças, de todos os rabos. Tua presença me fere, me deixa ensanguentada. Não suporto mais o teu veneno.
ela se desenrola, avança, é uma serpente quilométrica, e sua língua fina, seu aguilhão, vão se cravando em meu peito já sem força, em meus dentes enrijecidos, em meu corpo úmido, nos cabelos embaraçados, na testa que arde. Estou fixa na cama, qualquer movimento dói, preciso cuidar-me, preservar-me. Concentro-me no esforço único, sou um arco rígido, globo prestes a explodir e não explode. Tenho de salvar-me, fugir deste cerco de arame farpado. Uma pausa, respiro. Enquanto a saliva acumulada, a simples função de engolir, tão habitual em nossa rotina fisiológica, transforma-se em ato importantíssimo, quase impossível de ser executado. Estou suando, não choro. Recupero lentamente a consciência. Sei que não nasci para o sofrimento. Minha vocação é para o riso, a saúde, o prazer, a alegria das coisas mínimas que tenho em mim e das grandes que me circundam. A angústia é minha inimiga e só prezo os muito amigos. Tenho certeza de que ela continua a postos e que esse instante que me concedeu não foi um gesto de piedade. Ela também necessita recompor-se e já se prepara para novo bote. Que não dará. Hoje, pelo menos, não. Talvez daqui a pouco, ou amanhã, depois de amanhã, a angústia é imortal. Ou, por outra, é mortal na medida em que também o sou. Veio comigo, partirá comigo. Agora, porém, vou reprimi-la. Não vivi inutilmente. A felicidade e as tristezas sedimentaram-se em mim, construíram uma argamassa que me forra inteira, ensinaram-me a defender-me. A dor, as dores, e foram tantas, não me debilitaram nem mutilaram. Estou intacta e cada vez mais dura, de aço. A angústia terá de ceder. Estou aprendendo a domá-la. Hei de obrigá-la a murchar, contraída em sua própria seiva escura. Vou vencê-la. Penso nos que sofrem, como eu, nesta manhã. Nos que vão morrer e sabem disso, mas que não encontram alívio em remédios e frases. Nos que perderam o que adoravam, nos que neste momento soluçam inconformados, nos que têm medo. Penso em meus irmãos espalhados e perdidos pelo mundo, com fome, órfãos de tudo, solitários, sem casa, sem amor, sem água, cobertor, coragem, sem sol, sem. Penso em todos e tenho vontade de ajudá-los, de unir-me a eles, ingressar nesse batalhão semi-derruído e abraçá-los, acarinhá-los, sussurrá-lhes, berrar-lhes uma palavra, uma única palavra de consolo. Não sei qual, não faz mal, eles me entenderão. Vamos adiante, venham comigo. Desconheço o caminho, não tenho armas, nunca tive, mas juntos encontraremos a saída. Abaixo o labirinto e o minotauro. Venham, venham comigo. Para onde? Não importa. Já não seremos o que fomos, mas somos os mesmos sendo outros. Também não importa, só interessa a certeza de que estamos aqui frágeis e imbatíveis e de que lá fora é junho, amanhã nos aguarda, bela, indiferente, radiosa. Olhe que crônica admirável, né? Que primou a os grandes escritores, Rogério. Eles têm esta característica que é absolutamente admirável de conseguir, muitas vezes, ir além dos especialistas, além dos profissionais daquela área. Eu, repito, nunca vi em textos de psicologia uma descrição tão forte, tão profunda da angústia como nessa crônica de Maria Julieta. Né? E assim há outros exemplos na literatura. O Érico Veríssimo, né? Citei no começo da nossa conversa, Érico Veríssimo, ele, nas suas memórias, chamadas Solo de Clarineta, né? São dois volumes maravilhosos, as memórias dele, ele faz uma descrição do infarto que ele sofreu. Ele narra como começou a se manifestar a dor, o sentimento de angústia, de asfixia, de falta de ar. O Érico descreve isso nas memórias dele. E essa página passou a ser lida nos cursos de medicina
quando o professor de cardiologia queria mostrar o que é o infarto, o que é que o paciente sofre ao infartar. Em vez de eles lerem o texto de um cientista, eles liam uma página das memórias de Érico Veríssimo, porque eles diziam, nenhum médico consegue descrever com tanta precisão, com tanta força, com tanta competência, a dor do infarto como o romancista Érico conseguiu. Então, a Maria Julieta faz o mesmo, né, com a angústia, esse sentimento de opressão, né, de que a pessoa parece que não é como um monstro cujas garras estão apertando a garganta. Ela descreve isso, né, com maestria, né, sem a menor dúvida. Então, eu acho que a melhor maneira de nós lembrarmos Maria Julieta, muito mais do que falar sobre ela, é ler e ouvir o que ela escreveu, né, quer como novelista, quer como cronista, né? E a tudo isso se junta a grandeza humana dela, né? Ela foi uma mulher à frente do seu tempo, né? Maria Julieta sempre esteve tomando atitudes assim muito decididas, né? Ela era muito objetiva em tudo que fazia, né? E tudo que fazia era com muita paixão, ela se entregava toda àquilo que fazia. Então, a lembrança que ela nos deixou é esta, de uma grande mulher, de uma grande escritora, né, uma filha de Minas Gerais, que eu acho que honra esta terra, né? Nós sabemos que Maria Julieta nasceu em Minas Gerais, nasceu nesta cidade de Belo Horizonte, né? Quem sabe, né, se na infância não passou aqui pela Rua da Bahia, quem sabe, né, se em algum momento ela não caminhou aqui pela rua. Então, esta é a lembrança que fica de Maria Julieta Drummond de Andrade. Eu agradeço à Academia Mineira de Letras a honra e a emoção que me proporcionou de poder prestar, em nome de todos nós, esta homenagem a uma escritora que continua viva. Eu acho que a verdadeira imortalidade não está no fardão acadêmico, não está em prêmio Nobel, né? Não, não. A verdadeira imortalidade é você continuar lembrado, né? Os judeus dizem isso de uma maneira muito bonita. Os judeus dizem, enquanto você lembrar alguém, ele não morrerá. Aquela pessoa não morrerá enquanto for lembrada. Então, no dia 13 de novembro, né, uma terça-feira em Belo Horizonte, nós estamos aqui amorosamente reunidos, né, fraternalmente juntos, para lembrar com saudade, com respeito e com admiração esta grande escritora, esta grande mulher, grande mineira, que foi Maria Julieta Drummond de Andrade. Muito obrigado. Muito obrigado, Edmilson Caminha, por essa bela aula sobre Maria Julieta, proferida de modo entusiasmado, claro e profundo ao mesmo tempo, como é do estilo de Edmilson Caminha. Alguém quer se manifestar, fazer, sim, alguma pergunta? Por favor, estejamos absolutamente à vontade. Apesar de o nosso querido Rogério Tavares me ter anunciado como palestrante, conferencista, nada disso. O que eu gosto realmente é de que nós conversemos informalmente como amigos, como leitores. Todos nós aqui temos uma paixão comum pelos livros, pela literatura. Então, eu gosto sempre de que prevaleça esta absoluta informalidade entre nós. Então, estejam à vontade para algum comentário, alguma pergunta. Tenho certeza de que a intervenção de vocês enriquecerá este momento. Flávia? Edmilson, eu queria te perguntar uma coisa, porque eu noto que você conheceu a Julieta, conviveu com ela e certamente saberá responder a isso. Como é que era, num tempo em que não tinha internet, não tinha e-mail, não tinha WhatsApp, como é que era? Ela morava na Argentina. E como é que ficou a convivência dela com Drummond num tempo... Havia uma correspondência entre eles? Como é que aconteceu isso? Como é que se manteve vivo esse laço tão,
tão profundo que havia entre a filha e o pai? É excelente a sua pergunta, minha querida Flávia. Maria Julieta e o pai se correspondiam a dezenas, eu diria centenas de cartas trocadas entre eles, né, da filha para o pai e no sentido inverso. Cartas essas que fazem parte do acervo da família, né, não foram publicadas, algumas do Carlos para ela, mas muito assim, esporadicamente. E, portanto, o grande meio o grande instrumento de diálogo entre Maria Julieta e Carlos Drummond de Andrade era a correspondência. Maria Julieta, ela vinha muito ao Brasil, então, sempre que possível, ela ia ao Rio de Janeiro para estar com os pais durante uma semana, 15 dias, às vezes até um pouco mais. Dona Dolores, a mãe, foi muitas vezes a Buenos Aires para estar com a filha, sobretudo no nascimento dos três filhos de Maria Julieta e Manolo. Drummond foi muito menos do que Dona Dolores, precisamente três vezes. Foram as únicas vezes que Drummond viajou para o exterior. Imagine, as únicas vezes em que Drummond saiu do Brasil, todas foram para Buenos Aires. E não por acaso, para o nascimento dos três netos. Então, Drummond, digamos, se propôs ao sacrifício de deixar a toca, né, do urso polar, como ele mesmo se disse num poema, para poder enfrentar a coisa que, para ele, era extremamente maçante, incômoda, de fazer mala, de ir para o aeroporto, de viajar, de ir para outra cidade. Isso, para o Drummond, devia ser um enorme sacrifício, né, porque ele não gostava de sair do cantinho dele, né? Portanto, havia também essa proximidade física, né? Sempre que possível, Maria Julieta ia ao Rio de Janeiro para estar com os pais. E há até um aspecto, Flávia, que a sua pergunta me faz lembrar. Quando Dona Dolores viajava para Buenos Aires, e muitas vezes ela ficou até um tempo, até um pouco mais longo, um mês, dois meses, com a filha, para ajudá-la nas primeiras semanas do nascimento do neto e tal. Então, olha que coisa interessante. A Dona Dolores, ela acompanhava novelas da televisão, as novelas da Globo. E o Drummond, né, é interessante nós imaginarmos isso, o Drummond assistia aos capítulos da novela para contar em carta para a Dona Dolores como tinha sido o capítulo da novela. Isso é muito bonitinho, né? Você imaginar o Drummond, né, o cronista que escrevia três crônicas semanais. O Drummond, no Jornal do Brasil, ele escrevia, eram três vezes por semana, às terças, quintas e sábados, o Caderno B do Jornal do Brasil trazia uma crônica de Drummond. Imagine o Drummond assistindo ao capítulo da novela para escrever para a Dona Dolores. Eu li essas cartas e fazendo comentários. Dizia: olhe, a Nazaré é muito safada. Você acredita que ela está agora se embandeirando toda pelo vizinho? E tal. É muito engraçado você imaginar o Drummond com toda aquela sisudez, toda aquela circunspecção dele, fazendo esse tipo de trabalho de pombo-correio. Né? Na época não havia telefone celular, nem WhatsApp, nem essas redes sociais que hoje facilitam a comunicação entre pessoas que estão a milhares de quilômetros de distância. Então, a Maria Julieta era muito próxima a Drummond, e eu diria até mais afetivamente do que fisicamente, porque o ideal para ela seria continuar convivendo com os pais no apartamento deles, né? Eles moravam próximos. O Drummond morava na Conselheiro Lafayette e a Maria Julieta morava na Barão da Torre, né? Então, o Drummond ali na fronteira Copacabana e Ipanema e Maria Julieta já em Ipanema. Então, eles eram muito, eu diria, muito mais do que ligados, eles eram muito unidos. Eu sempre senti isso, uma união muito grande entre a filha e o pai. E isso eu sempre entendi
pela identidade intelectual que havia entre eles, os mesmos interesses, a mesma paixão pela literatura, o mesmo talento para escrever crônicas. Então, eu sinto que Maria Julieta e Drummond, além de mãe, de filha e pai, eles eram também colegas, eles eram oficiais do mesmo ofício, né? Eles eram profissionais que exerciam aquela mesma atividade. Então, eles sempre foram assim, muito intelectualmente ligados, né? Havia eu diria até essa cumplicidade entre eles, né? E se manteve até o fim dos dois, né? Com apenas 12 dias de diferença. E Drummond era muito ciumento, não era não, Edmilson? Sim, sim, sim. O Rogério lembra essa sua observação me lembra algo interessante. O Drummond tinha muito ciúme da Maria Julieta, e o Pedro Augusto, o neto mais novo, me contou uma história muito interessante. Diz que, certa vez, o Drummond percebeu o interesse de Rubem Braga pela Maria Julieta. A Maria Julieta já separada do Manolo, e o Rubem Braga começou a cortejar Maria Julieta. O Drummond ficou indignado com isso, é tanto que o Pedro disse: Caminha, os livros do Rubem, o vovô se desfez de todos, porque ele achou que era uma traição do amigo estar cortejando a filha. Olha que coisa interessante. Né? Ele se sentiu traído pelo amigo Rubem. Né? Disse, como é que esse cara está cortejando a minha filha? Como é que ele quer ir para a cama com a minha filha? Não. Aí o Pedro disse, ele ficou tão indignado com o Rubem que até os livros do Rubem ele deu. Né? Ele se afastou do Rubem por isso. Muito bem lembrado esse aspecto da relação afetiva do pai com a filha. Né? Então, o Drummond, eu acho que dizia, olha, podem cortejar à vontade, menos a minha filha, né? Menos a minha filha, não, esta aqui não, esta, é interessante isso. Por favor. Então, Edmilson, eu estou me lembrando aqui que há alguns anos, não muitos, poucos anos, acho que 5 ou menos, eu tive dificuldades em encontrar livros da Maria Julieta nas livrarias. Né? Eu tive de me recorrer aos sebos. Então, eu quero te perguntar se você tem notícias de novas edições, se tem esse interesse, né? Se é o Pedro que também cuida desses direitos, e se não tem notícia, quais as dificuldades, né? Qual ou quais, porque é uma literatura linda, né? E o que não é oferecido não é visto, não é apreciado, né? Então, como propagar Maria Julieta? Né? Sim, sim. A Maria Julieta, em termos de livros, ela publicou pouco. São 2 volumes de crônicas, né? Um Buquê de Alcachofras, O Valor da Vida, 3 volumes de crônica, Buquê de Alcachofras, O Valor da Vida e Gatos e Pombos, a novela, A Busca, e uma... A editora Global tem uma coleção muito boa, que são as melhores crônicas de, os melhores contos de, os melhores poemas de. E saiu pela Global, eu faço referência aqui no texto, as melhores crônicas de Maria Julieta, organizadas pelo professor Marcos Pache. Talvez a edição mais recente que se tem de Maria Julieta. Mas o que se reuniu nesses volumes não chega nem a 1/10 do que Maria Julieta escreveu, porque foram muitas crônicas. O Pedro me diz Caminha, são centenas de crônicas inéditas. Essas crônicas estão todas em poder da família, que, na realidade, transferiu esse acervo para o Instituto Moreira Salles. Então, eu creio que o Instituto Moreira Salles, que é, como a Academia Mineira de Letras, é estabelecer um padrão de qualidade literária, tudo que eles fazem é muito bem feito, feito com muita competência, com muito profissionalismo. Eu creio que o Instituto Moreira Salles deva estar na programação dele a organização desse acervo e a publicação de tudo isso. Isso vai demandar um trabalho muito grande, porque são muitas crônicas, né? E para que isso seja publicado em livro, serão algumas dezenas de volumes para reunir toda,
toda essa crônica. Ora, se há crônicas de Drummond inéditas em livro, né, há pouco tempo, quando a do impeachment, do processo de impeachment da Dilma Rousseff, o Pedro Augusto me mandou uma crônica, disse, olha, Caminha, coisa interessante, eu encontrei, mexendo nos papéis do meu avô, encontrei uma crônica do Drummond sobre o impeachment a que fora submetido Getúlio Vargas. Então, Getúlio Vargas, meses antes do suicídio, né, em 24 de agosto de 1954, Getúlio sobreviveu a um processo de impeachment na Câmara dos Deputados, ainda no Rio de Janeiro. É uma crônica de Drummond para o Correio da Manhã, inédita em livro. Essa crônica nunca foi publicada em livro. Então, imagine, se Drummond ainda há centenas de textos que não foram reunidos em volume, a Maria Julieta, muito mais. Né? Então, a nossa expectativa é de que isso, aos poucos, vá sendo... Porque você, Alzira, disse, é algo perfeito. Quem não é conhecido não é admirado, não é amado. Né? As pessoas, para gostarem de Maria Julieta, precisam ler Maria Julieta, precisam conhecer. E eu tenho certeza que todas as pessoas que têm um primeiro contato com a escritora Maria Julieta se admiram, digo, puxa, como ela escrevia bem, né? Como ela era uma grande escritora. Então, é mais do que merecido que a obra dela circule. Hoje, esses livros, exceto o último, esse das melhores crônicas publicado pela Editora Global, que talvez ainda se encontre em livrarias comuns, os outros você só encontra em sebos, né? Sebos físicos, como há vários em Belo Horizonte, ou como o grande sebo da internet, que é a Estante Virtual. Lá você encontra até primeiras edições encontra, e a preços razoáveis, né? Não é nada absurdo, né? o que se cobra por essas obras de Maria Julieta. Mas ela merece ser lida, sim, sem a menor dúvida, né? Eu sempre que releio Maria Julieta, me dou conta de como ela foi uma grande escritora. Edmilson, muito obrigado. Eu que agradeço. Mais uma vez. Eu que agradeço. Vocês são muito, muito acolhedores e são amigos do coração. Para mim é sempre uma grande alegria voltar a esta casa, à qual, volto a dizer, tanto devem à cultura de Minas e à literatura brasileira. Parabéns pelo trabalho que vocês desenvolvem aqui. Muito obrigado. Mais aplausos para o nosso querido Edmilson. Obrigado. Obrigado, Edmilson. E até as próximas sessões. Obrigado.